agora é Dica 22. Nós temos os melhores profissionais da área de saúde e educação, mas esses funcionários precisam ser valorizados, ter salário em dia, ter melhores condições de trabalho. Foram meses sem receber, sem vale-transporte, sem qualquer benefício. Isso se chama falta de respeito. Chega! Esse é o nosso prefeito!